Bom dia, pessoal do Perfumarte, eu sou o Cassiano. Não tenho muito hábito de fazer vídeos, como vocês sabem, mas hoje é um dia especial. Eu estou aqui com o David Magalhães, perfumista da Underfeeding, que é uma marca de altíssima perfumaria, de alta qualidade, que está crescendo cada vez mais no nosso mercado. E antes de mais nada, eu queria agradecer a tua presença aqui, por ter vindo, por estar aqui falando com a gente. O David está chegando em São Paulo para fazer alguns eventos pessoais e aproveitar um pouco, juntar com outros encontros com pessoal de perfume e tal. E ele, a agenda dele não estava casando muito com a minha agenda, e a gente conseguiu conciliar esse tempinho. Eu fiz um convite a ele, ele aceitou, veio direto agora do aeroporto para cá. São 11 horas agora, mas ele está desde 6 horas aqui em São Paulo. Chegou, veio direto para cá tomar café comigo e me concedeu esse tempinho aqui para a gente poder fazer essa entrevista. Quer dizer, mais um bate-papo, né? Eu acho interessante começar dessa forma. O cara é um rapaz, um garoto novo, e quem conhece os produtos dele sabe que ele é fera. Então, David, eu queria dizer o seguinte para você, queria te fazer a primeira pergunta. Você acabou de lançar a Bamboo and Green Tea e o Iris D'Or. Fala um pouco para a galera do que eles acham. Os frascos estão aqui, a gente pode mostrar. Sim. Bom, o Bamboo e Green Tea, eu imaginei, porque a Underfeeding ela não tem muitos perfumes pro dia, apesar de ser uma perfumaria que está localizada num lugar que é muito quente. Uhum. Então, mas a maioria dos meus clientes serem daqui. Acho que 70% dos meus clientes são daqui. São Paulo? Sim. É Sul e Sudeste, a maioria. Uhum. Então, eu não me prendo muito a perfumes de dia, até porque era um tipo de perfumaria que eu não gostava muito de usar quando eu colecionava. Como eu disse, hoje eu quase não uso perfumes, mas é o tipo de perfume que eu estou gostando de usar hoje em dia. Seria perfumes mais cítricos, mais frescos, mais leves, uhum, para não saturar tanto o meu nariz na hora da criação, e também pelo local que eu estou morando hoje, né, que eu resido hoje. Então, e é o tipo de perfumaria que eu estou gostando muito de criar também. Então, vocês podem esperar que vão vir muitos perfumes mais abertos, mais frescos, até perfumes com notas mais fortes, eles vão vir de uma forma mais aberta, assim, as criações são mais... que daria para usar a qualquer momento do dia. A apresentação, ó, galera, olha que bonito, olha a caixa, esse é o Underfeeding, a caixa é dessa caixa feita artesanalmente. E o outro novíssimo, Iris D'Or. Fala um pouquinho dele pra gente. O Iris D'Or, ele foi feito em edição limitada. Ele é uma edição limitada. Faz parte de uma linha que eu tô criando, que eu denominei de preciosidades, que serão três perfumes com notas mais raras, mais difíceis de encontrar, e geralmente a gente consegue em pouca quantidade. Por isso que eles são uma edição limitada. É uma coleção, tipo uma coleção exclusiva chamada Preciosidade. Exato. Tem três perfumes, que é o Iris D'Or, que já foi lançado, que a gente está tentando fazer um novo lote, porque o primeiro lote durou menos de 24 horas, no site já tinha esgotado. Então a gente está tentando fazer um novo lote para o pessoal que não conseguiu. Eu acho que a gente vai conseguir mais um lote bem reduzido também, como foi o primeiro. Aí, logo após, que é o próximo lançamento da Underfeeding, que é o Wood. Você vai falar isso pra gente daqui a pouquinho. Peraí. Iris D'Or, falando de Iris D'Or, me fala uma coisa. Normalmente as pessoas vão... quem está acostumado com Iris pode ver esse nome Iris D'Or e pensar na mesma hora no Dior Homme, porque ficou muito famoso por causa da Iris, a tua nota de maquiagem, a nota do lápis, né, quando é apontado. Iris D'Or, a pessoa pode esperar algo diferente, inovador, ou você acha que por causa do nome isso pode de alguma forma comprometer, fazer com que as pessoas não se interessem tanto em comprar, quem já conhece o Dior Homme, por exemplo, é uma coisa completamente diferente, se você explorou outra faceta da Iris, fala pra gente um pouquinho. Ele, se comparado ao Dior Homme, são completamente diferentes, eles seguem caminhos assim, extremamente diferentes. A Iris que foi usada, ele, como eu disse, foi uma Iris natural, então ela tem diversas facetas, e não só a faceta que lembra o cheiro de maquiagem, que tanto falam do Dior Homme, que geralmente, quando se usa sintéticos, eles pegam uma molécula que tá em maior quantidade e colocam ela, então geralmente tem mais aquela faceta que é mais notada, mas esquece as outras facetas.
E a íris é uma das notas, como o oud, que tem, por si só, dar um perfume, no sentido de que ela tem muitas, muitas facetas. Então, o íris d'oro foi construído de acordo com essas facetas. Eu fui pegando, enumerando cada faceta que eu notei dela, e foi acrescentada uma nota que aumentasse a sensação da que aquela faceta passa. E a partir de tudo isso, eu ainda quis dar um tom dourado ao perfume. Então foi acrescentada a cera de abelha, que tem um toque levemente animálico também. Uhum. E algumas resinas, para aumentar, para dar uma luminosidade. Porque ela beijoim. Beijoim. Porque ela é uma, ela, a íris em si, ela não sei se por essa faceta atalcada dela, meio seca, eu não sinto ela tão luminosa, assim. Eu sinto que ela perde um pouco do glamour que ela poderia ter. Então eu quis colocar uma luz a mais nela. Ó, galera, então tem que conhecer. Não dá pra não conhecer. Ó, os frascos são numerados. Esse aqui, ó, número 10. Felizardo que vai receber. Esse aqui tem dono. Deixa eu te fazer uma outra pergunta. Eu lembro que no início do negócio a gente conversava muito. Eu acompanhei o processo da Amberfig inicial, dei palpite sobre os logotipos, muita coisa era debatida comigo, e eu tenho certeza que eles fazem isso com outros colegas aí, blogueiros também. É a melhor pesquisa de mercado a ser feita, porque a gente ouve muito, a gente lê muito, recebe muito comentário, muita dúvida. Então eles foram nas pessoas chaves para saber o que o mercado estava querendo, né? E eu lembro que você tinha um problema sério, uma dificuldade, quando você falava de óleos essenciais, importação, os lotes ainda hoje são restritos, mas demorava mais tempo para você fazer. As caixas são feitas artesanalmente, por um carpinteiro, uma pessoa específica. Como funciona isso? Isso melhorou? Hoje você compra, tem mais matéria-prima já estocada para fazer lotes e produzir melhor, diminuindo a tua lista de espera. Como é que está esse processo hoje na Amberfig? Hoje a gente tem os mesmos fornecedores de antes. Tanto de óleos essenciais como artesão que cria as caixas da Amberfig. Só que hoje a gente pode ter um estoque maior de óleos essenciais. Então esse processo, a partir do momento que o perfume sai do estoque da loja até o momento que ele volta, ele está bem diminuído hoje. E a artesã ela está conseguindo se dedicar mais às caixas da Amberfig hoje, pelo volume de caixas que são mandadas fazer por mês. Então, assim, hoje o processo está bem mais rápido. A próxima pergunta é a seguinte. O David tem 22 anos e ele acabou de passar, quem segue um pouquinho ele, quem acompanha um pouquinho ele, sabe que ele acabou de passar para uma faculdade de medicina. E medicina, a gente sabe que a dedicação, se para a faculdade a gente já tem que se dedicar, medicina é três vezes mais, porque são muitas horas estudando, muitos anos estudando. O David quer ser cirurgião plástico, o que é muito bacana, mas também, por outro lado, a gente fica meio dividido quando a gente para e pensa que a pessoa não consegue se imaginar, não sei se você se imagina, com 50, 60 anos ainda sendo perfumista, mas é que lá fora, alguém que tem o sucesso que ele tem, com a idade que ele tem, iria se aprofundar na profissão de perfumista, porque a pessoa vive disso lá fora e ganha muito dinheiro. Um perfumista lá fora, qualquer empresa quer ter um perfumista interino. Então, se você é um puta profissional com o dom que o David tem, com certeza o pensamento seria, vou focar nisso aqui, vou me aprofundar nisso aqui. Mas o David tem um desejo, ele também pensa muito com a razão, ele sabe da realidade do nosso país e tem, sobretudo, a vontade de ser cirurgião plástico. Mas a minha pergunta é, o pessoal que está em casa, o que eles podem esperar? Você estudando medicina, a Amberfig vai ficar em segundo plano? Você vai tentar conciliar? As pessoas que hoje já estão na fila de espera, esse tempo de espera vai aumentar muito, podendo gerar algum tipo de crítica nas redes sociais, que é muito ruim, porque reclamar, tem sempre alguém para reclamar? Ou você acha que dá para conciliar esse lado pessoal com o profissional e não parar o processo da Amberfig? Hoje ainda está dando para conciliar a questão da Amberfig e da medicina. A gente tem um tempo de envio dos perfumes, de 5 dias úteis, e geralmente está sendo enviado no prazo, mas sim no último dia do prazo, mas a gente ainda está conseguindo conciliar. A partir do momento que eu vi que
a Befig está perdendo um pouco do padrão, eu vou tentar ou contratar uma pessoa que possa fazer esse processo junto comigo, ou alguma coisa do tipo, para que ela não perca a qualidade que ela tem hoje. E, assim, a medicina me toma um tempo razoável, mas dá para conciliar de que o processo de criação de perfume ele é longo. Então, se eu começar a criar um lote hoje, talvez ele esteja pronto no sentido de misturado para maturação daqui a 15 dias. Então, é um processo que você vai fazendo aos poucos. Então, não me toma tanto tempo, assim. Então, tá dando para conciliar. E eu quero ser cirurgião plástico, demora um bom tempo até a formação. Fila, cobaia. São 11 anos no total. Bom, eu tenho tanta cobaia que você não tem noção. Mas assim, é uma coisa que eu vou tentar conciliar o máximo que eu puder. E eu me vejo trabalhando um certo tempo com a medicina e como cirurgião plástico, que é realmente meu sonho, assim sempre foi. É uma coisa que eu gosto muito. Mas que eu me imagino, depois de um bom tempo trabalhando como médico, passar a trabalhar só como perfumista. Assim. Acho que os meus últimos dias serão como perfumista, não como médico. Lá atrás você já estava começando a adiantar para a gente novos lançamentos. Então eu queria saber o seguinte, quais são os próximos projetos para a Befig? Se já tem novas ideias? Se a gente pode esperar alguma coisa nova? Pelo visto já, dá uma pincelada para a gente do que tá por vir aí. Bom, em edição limitada vai vir mais dois perfumes junto com o Iris Dó, dessa linha que eu denominei Preciosidades, que vai ser o próximo lançamento, que já vai vir nessa linha nova que eu falei, que de um perfume que tem uma nota pesada, mas que eu tentei deixar ela o mais aberto possível, o mais usável possível. E o Coa Fetiche, que seria um couro mais animálico, que vai ter alguns toques de oud. Então é uma linha que ela segue assim, um padrão. Você vai ver um padrão entre as três criações. Até o próprio Iris Dó, ele não é um perfume delicado. Ele é um perfume que ele tem uma certa potência, assim, ele tem um tom animálico da seda de abelha. Então, é isso. E tem um que vai ser criado, está em processo de imaginação, vamos dizer assim, que é o Papiro, que foi, minha inspiração foi o envelhecer de um livro. Eu fiz a partir dessa frase. E ele vai levar basicamente cedros, que é minha nota, assim, é minha assinatura. Entendi. Só para a gente esclarecer rapidinho, quando ele fala de wood, para quem não sabe, ele está falando da nota da madeira de agar, que começou a ser chamada de agar wood e depois recebeu um nomezinho, ficou com uma sigla chamada wood, que é essa nota específica. Se vocês pesquisarem na internet, vão achar muita coisa sobre esse ingrediente. Só procurar madeira de agar. Então, isso tudo é para esse ano ainda. Você acha que você consegue até o final de 2015 lançar esses perfumes ou não? A gente está falando de 2016. O Wood, eu tenho certeza que ele vai ser lançado mais ou menos daqui a um mês. Ele já está em processo de finalização quase. As caixas já estão prontas, já está em fase de finalização. O Papiro, eu não tenho uma previsão ainda, tanto é que eu nem cheguei a colocar no site. Você está sabendo disso em primeira mão. Mas eu acredito que talvez para o final do ano. Bem, falando desses lançamentos, eu até quero aproveitar, e eu não sei quem, se todo mundo segue o Perfumarte ficou de olho, quando Oriental Noir, Café Massoia foi lançado no ano passado, no final do ano passado, e o Smoking Lounge foi lançado no início desse ano. Mas o David preparou uma caixa para a gente, toda especial, que é para o Perfumarte, que botou em frascos, os perfumes vieram em frascos, diferenciados, lembrando os frascos de farmácia antigo. E eu lembro que ele mandou pra gente em primeira mão essa fração do Smoking Lounge e do Café Massoia. Nós desenhamos aí, quem quiser é só procurar no nosso site aí por Amberfig, vai encontrar o post, vai poder ver até as fotos da caixa. E a gente está aqui recebendo Bamboo Green Tea e Iris Dó. E tem esses lançamentos que eu espero receber em primeira mão também, não só esse furo de reportagem, mas receber em primeira mão para resenhar para vocês. O Wood já tá ali. Ó, tá vendo? Eu queria fazer mais uma pergunta. Você tem algum perfumista preferido? Alguém que te inspirou de alguma forma? Bom, eu tenho. Eu comecei colecionando bem novo, com 12 anos.
Então eu tenho um perfumista da época que eu colecionava, que eu gostava muito das criações, que é o Demachi, que hoje é perfumista in-house da Dior, e que eu gostava muito na época que eu colecionava, mas que hoje talvez não esteja criando como eu gostava na época. Então, não, ele não é minha inspiração como perfumista, mas é o perfumista, era meu perfumista favorito. Entendi. Você gosta do estilo dele, não necessariamente do estilo. De algumas criações, exatamente. E assim, de seguir estilo, eu acho que eu me encaixaria mais no estilo do Sheldrake, da Sérgio Lutens, porque eu acho que se você pegasse um perfume da Amber Fig sem saber que é um Amber Fig, talvez você imaginasse que fosse, tivesse sido criado por ele. Oriental Noir tem bem isso, tem bem essa nuance. Mas assim, não é nem que eu siga, é uma coisa que eu vi, eu notei com o tempo. Eu notei que minhas criações, elas vão por um caminho, que é um caminho que eu vejo nos perfumes dele, assim, nas criações dele. Então, talvez seria, eu poderia dizer que seria um perfume de inspiração para mim. A gente está chegando no final dessa nossa pequena entrevista. Eu vou deixar o espaço aberto para vocês. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa que eu esqueci de perguntar pro David e quiser perguntar, vocês podem entrar em contato com ele através do site dele, da empresa dele, que é o www.amberfig.com.br. Eu vou deixar aqui embaixo dos comentários do vídeo. Ou vocês podem entrar direto no Perfumart, tem o formulário de contato, tem os e-mails. Vocês podem mandar para mim a pergunta que eu repasso para ele. Eu tenho certeza que ele vai responder com muito carinho para vocês aí em casa. Antes de mais nada, mais uma vez eu queria te agradecer porque você está aqui. Abriu esse espaço na tua agenda, veio corrido para cá, cansado, para poder dar essa entrevista para a gente em primeira mão. Fico muito orgulhoso de estar aqui representando, ajudando você a representar a perfumaria de altíssima qualidade brasileira. Mais uma vez eu falo que é um dom, um rapaz de 22 anos fazer os perfumes que ele faz. Merece maior atenção, merece maior divulgação, então você que está aí, divulgue. Procure conhecer, os preços são super acessíveis, não é nada exageradamente caro. Nós estamos falando de óleos essenciais importados, de alta qualidade, um material que é feito de forma ainda artesanal, com todo um cuidado, por alguém que está estudando muito. Mas leva em conta isso. Tem mais uns segredinhos. O David também faz, ele não divulga muito, mas o David também faz perfumes sob encomenda. Para quem gosta de exclusividade, que é um termo que eu não gosto muito de usar no meu site e tal, mas para quem gosta de exclusividade, procura uma coisa, um perfume único para chamar de seu, o David faz perfume sob encomenda, mas é claro, vocês também têm que entrar na lista de espera e entender que o processo demora. Existe um tempo. Todo site tem normalmente aquelas observações pequenininhas lá embaixo que ninguém lê, mas tem que prestar atenção, existe um tempo de espera para envio, um tempo de espera de maturação, então é isso. Mais uma vez eu queria te agradecer, deixar um beijo para vocês continuarem seguindo aqui o Perfumart, continuem de olho na gente, tem sempre resenha chegando, parceria bacana, e se Deus quiser a gente vai ter mais entrevistas como essa. Certo? Certíssimo. Beijo.